Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Tudo certinho? Seguinte, meu povo, vamos trocar uma ideia sobre Guilherme Bissoli? Porque eu acho que nenhum torcedor do Atlético mais otimista que sempre teve um carinho com o Bissoli, que eu considero que seja o meu caso, ele imaginava um retorno tão legal do jogador, um retorno que mostra que ele pode realmente assumir essa camisa 9, sabe? Quando você tem uma mudança de temporada de 2019 para 2020 e você perde o Marco Rubem, e nem tô falando que o Rubem fez a melhor temporada da história que o torcedor do Atlético já viu no centroavante, não. Mas foi uma temporada muito expressiva, né? Foi uma temporada onde ele faz gols muito importantes, conquista a torcida do Atlético, sabe? Lembrando que o Marco Rubem é um jogador que tem uma passagem muito curta, mas eu acredito que tenha virado um ídolo, querendo ou não. Ou pelo menos um jogador muito querido, mas eu acho que para a gente entender a relação também da torcida com o Bissoli, eu acho que a gente tem que entender o perfil da torcida do Atlético. A torcida do Atlético é uma torcida que, querendo ou não, ela sempre foi acostumada com grandes camisas 9, isso faz parte do DNA, assim. Em vários momentos a gente discute aqui no chat. A torcida cobra um centroavante de 25, de 30 gols por temporada, mesmo sabendo que esse perfil de jogador está cada vez mais raro. O atacante hoje tem outra participação, o atacante hoje tem outro perfil. Mas é muito difícil explicar isso para torcedores que são acostumados com Paulo Henrique, com Oséias, com Alex, com Kleber, com Washington, com Ederson, com temporadas como a de Marco Rubem, como temporadas até mesmo a de Pablo, sabe? Em 2018. Então o Bissoli já entra na equipe com a responsabilidade de ser um titular em 2020, ali com o Dorival Júnior, com a responsabilidade de substituir um Marco Rubem. Isso não é simples para um garoto que está pegando um clube que está se reestruturando, está se reformulando, sabe? Foram 16 saídas. O time do início de 2020 não era um bom time. Não era um time assim que bancava que o Bissoli pudesse entregar o que a torcida imagine que ele consiga, ou que ele tenha essa capacidade de entregar, sabe? E quando você tem o revés ali, a mudança na própria temporada 2020, eu acho que isso é muito importante a gente citar, muda o modelo de jogo, e é um modelo de jogo que combina muito mais com o Renato Kaiser, por exemplo. É um modelo de jogo que a gente vê de muita reatividade, sabe? De contra-ataque, um jogo mais físico. O Bissoli não é esse jogador. Acho que a gente precisa entender o atacante para depois a gente fazer qualquer tipo de avaliação. E o Bissoli é o atacante mais técnico, é o atacante mais posicional, é o atacante que ele vai te dar sempre opção de passe, sabe? É um atacante que eu não considero nem de ruptura, nem de profundidade. Eu considero o Bissoli um atacante de diálogo. Atacante que a todo momento vai estar ali ajudando, inteirante, sabe? O jogo contra o Palmeiras eu acho que deixa isso muito claro. O Atlético não tem jogo pelos lados. E é eventual a importância do Bissoli sair dessa referência para, em vários momentos, estar tá ali sendo opção do Terence, como foi o lance do gol, sabe? O Terence recebe do Abner, consegue se desvencilhar na marcação, o Bissoli já está ali pronto para chutar. Da mesma maneira que num lance que ele foi travado pelo Piquerez, que fez um grande jogo, ele também já está ali dando opção, sabe? Então, mostra a capacidade de acompanhar os lances do Bissoli, mostra a inteligência do jogo. Porque vários jovens jogadores, vou dar um exemplo, por exemplo, de um Jajá. A gente recebe o feedback do Jajá do seguinte: cara, o Jajá é bom jogador, o Jajá é um cara muito habilidoso, só que o Jajá é um cara que não tem essa capacidade de acompanhar a partida. Isso não sou eu que estou falando, não. Isso, por exemplo, foi o Eduardo Barros que falou, o Paulo André que falou. E eu acho que o Bissoli já tem essa capacidade mais aflorada. Já tem esse lado de, pô, beleza, tá acontecendo isso aqui, eu vou me posicionar aqui para ganhar alguma vantagem. O centroavante, ele sempre tá nessa situação de disputa, né? Preciso estar bem posicionado, preciso estar em vantagem contra outras defesas. E se na temporada passada a gente fala que é um Bissoli que não consegue encontrar um time capaz de municiá-lo, eu acho que nessa temporada é um pouquinho diferente. E mesmo assim, na temporada passada, um ponto muito importante a gente destacar é um Bissoli que é o artilheiro da equipe, e é um Bissoli que faz gols importantíssimos. Numa primeira temporada como profissional, você fazer gol em Penharol, de letra numa Libertadores, você fazer gol no River Plate numa Libertadores,
Poderia ter feito gol contra o Jorge Wilstermann se o Jorginho tivesse tirado em cima da linha. Sabe? Que atacante jovem te dá essa resposta? É muito raro você encontrar. Não adianta você ter esse nível de cobrança, sabe? Porque ele entregou, né, Libertadores, como a gente falou, no confronto contra o Flamengo na Copa do Brasil, ele entra muito bem no jogo do Maracanã, faz um ótimo paranaense, só que no Campeonato Brasileiro, no primeiro turno, a gente tem um time muito ruim, ele não consegue render, e ele também vai mal nesse cenário todo, sabe? E no segundo turno, existe uma mudança de modelo muito grande. Agora, beleza, lembrando, artilheiro da primeira temporada dele como principal em um grande clube de futebol brasileiro. Agora pulamos para a segunda temporada. O Bissoli começa o Campeonato Paranaense sendo o nosso principal jogador ali em alguns momentos. Um jogador que faz dois gols muito cedo, um jogador que num time que oscila muito, e a gente viu que o Campeonato Paranaense foi um campeonato que o Atlético teve muita dificuldade, sabe? E o Bissoli conseguiu marcar os seus dois golzinhos, foi emprestado para o Cruzeiro sem mais nem menos. Confesso que eu não entendi muito bem esse empréstimo. Mas acho que o empréstimo fez até bem para ele. Acho que ele se mostrou um atacante capaz de participar mais do jogo, porque no Cruzeiro é isso: ou ele participa ou a bola não vai chegar redondinha nele. Então foi quase uma questão: ou eu me desenvolvo como jogador aqui, ou eu vou ficar para trás. E eu acho que ele leu muito bem esse momento de adversidade na carreira dele, sabe? Então é importante também a gente destacar. Apostaria no nesse empréstimo? Não apostaria, mas eu acho que funcionou, sabe? Então eu tô lendo até o roteiro que eu preparei aqui para a gente falar de algumas questões do Bissoli, né? E nessa temporada já são 5 gols com a camisa do Atlético, né? Desde que retornou, marcou 2 gols contra a equipe da LDU e marcou o gol contra a equipe do Palmeiras, um golaço. Poderia ter marcado outro golaço no Allianz Parque se o Terangi não tivesse. Botado a mão na bola, né? Então já são 5 gols na temporada, em apenas 7 jogos, sabe? Então antes de sair, ele tinha 4 jogos e 2 gols, e agora que voltou já são 3 gols em 3 jogos, né? Então é realmente uma média muito boa. Já tem mais gols que o Babi na temporada, a torcida do Atlético que lamentou muito a ausência do Babi em alguns jogos, e também acho que tenha sido uma ausência sentida, mas a chegada do Bissoli. Eu acho que ela muda um pouquinho o perfil do time do Atlético, assim como a entrada do Jader. É um time menos físico, é um time de menos arrancada, de menos confronto, mas é um time mais técnico, é um time que sabe valorizar mais a posse de bola, que consegue trabalhar nos pequenos espaços, sabe? Então, se o Bissoli não eventualmente abre espaço levando a defesa para trás, no, no, numa capacidade de diálogo mais apurada, o Bissoli consegue abrir esse espaço para os jogadores que vêm de trás. Esse Atlético tem essa característica de ser um time que conta muito com a chegada desse trio atrás do atacante. O Vitinho era o nosso artilheiro na temporada, agora você tem um Terans se destacando muito, o Nicão se destacando muito, o próprio Jader já entrando e dando uma resposta. Então é importante saber esse mecanismo. Como o Bissoli vai abrir esse espaço? Eu acho que vem funcionando bastante essa capacidade dele sair da área, essa capacidade dele trocar passes, sabe? Em 3 jogos, 77 toques na bola, com aproveitamento de quase 80%, é um aproveitamento muito bom. Aí é o que a gente fala. O atacante vive de gols, mas não só de gols, e o Bissoli vem mostrando isso, mas também balançando as redinhas, sabe? E também muito importante a gente destacar o repertório na finalização. Os 3 gols que o Bissoli fez desde que voltou: um de pênalti, e se eu não me engano, o gol contra o Cascavel. Tinha sido de pênalti também, lá no comecinho. Um gol contra o Rio Branco, se eu não me engano, também cruzamento Kelvin, que ele aproveita de cabeça. Então anota aí. Pênalti, check. Frieza para bater o pênalti. A gente tem um Nicão aí que deixa muito claro. Bater pênalti não eventualmente é tão simples. Então, ó, Frieza para bater o pênalti, check. Gol de cabeça, check. Sabe? Gol na pequena área, aproveitando o rebote do Terans ali contra a LDU. Então, gol de um atacante mais aproveitador, check. Gol de fora da área, check. Então mostra que é um atacante com repertório, mostra que é um atacante que pode nos ajudar de diversas maneiras. Ah, Thiago, está pronto para ser titular? Não acredito que esteja. Não imagino que um jogador jovem como o Bissoli esteja pronto, mas dentro de um cenário do futebol brasileiro de atacantes muito jovens, vejo pouco se sobressaindo o Bissoli. A maioria que sabe como eu sempre defendi, eu não estou defendendo só no bom momento, já defendia no momento ruim. Então também é um recado para a torcida do Atlético, mas tenham paciência com seus jovens jogadores, porque eles
eventualmente podem dar uma resposta muito legal para vocês, beleza? Tamo juntando aí, rapaziada, e daqui a pouquinho tem vídeo novamente.